Abandonado desde 2016, esse é o antigo sambódromo de Paulínia. Mano do céu, que lugar gigante é esse daqui, velho. Na moral, e caraca! Mano, tem uma telha aqui que eu acho que veio lá de cima. E aí, Fi, como é que vocês estão, mano? Tudo beleza com vocês? Mano, o vídeo de hoje, bom, estamos aqui em um lugar assim que aparentemente é uma faculdade. Eu ainda não sei muita informação sobre, mas vou pesquisar pra passar tudinho pra vocês. E lembrando, não estou sozinho, tô aqui juntamente hoje com o Adriano e, mano, acho que uns 100 policiais da Tática. Olha o tamanho desse lugar, meu parceiro. Mano, ali do outro lado tem uma arquibancada aqui, ó. E lá em cima, ó, tem umas telhas. Dá pra ver que tem até uma telha pendurando ali, ó. Olha aqui onde tá a telha. Tu tá maluco, velho. Tá maluco, meu parceiro. Mano, e esse lugar é gigantão, velho. Gigantão mesmo. Bom, então vamos lá dar uma olhadinha nesse lugar aqui, ó. É que tipo assim, eu não sei se dá pra ter noção aqui na câmera, mas é muito alto, parece que até é uma escada aqui, não sei, ó. E ali tá lá, ó, parece que é, deixa eu ver, Universidade Brasil. Universidade Brasil, tá escrito ali, ó. Bom, então agora sim, tudo certinho, pronto e preparado. Então vamos lá dar uma olhadinha nesse lugar aqui, mano. Que aparentemente é uma faculdade, só que ela tá embaixo de uma arquibancada. Isso é que eu não entendi direito. Aqui, ó, tem uma guaritinha ali em cima, tem essa escadinha, acho que já sai lá na rua, né? Aqui é o mastro, tinha três, agora só tem dois. E aqui é toda a entrada do lugar, mano. Eu confesso que eu tô com um pouquinho de medo porque eu tô vindo aqui sozinho. Mas, mano, o tanto de polícia que tem aqui, velho, eu já me sinto protegido, sério. E aí aqui pra cá dá a volta, continua saindo a arquibancada. Então vamos entrar aqui, ó, vamos lá. Ai, meu parceiro. Bora dar uma olhadinha nesse lugar aqui, velho. Bora lá. É, vamos lá. Bem na entrada já tem essa fita aí, ó. Fita cassete, eu acho que a capa dela tá lá, ó. Mas vamos ver esse lugar, mano. O que que tem nessa porta aqui já? Uma latona de lixo. É meio travada aqui, parece. Eita. É, aqui já é um lugar assim meio nojento. Tem outra porta ali, deixa eu ligar essa aqui, ó. Tem outra porta aqui. Olha, tem uma escada ali já. O que que é isso aqui? Mano. Opa. Caraca, maluco. O que é preservativo que tem nesse chão aqui é fora de série, cara. É, aqui é a escada. Já já a gente vai ali pra acessar. Vamos dar uma olhada aqui por baixo primeiro. Olha. Caraca, olhinhas, mano. Pô, e é grande. Olha o tamanho desses corredores, velho. Grande pra arrebentar. Aqui, ó. A capa mesmo, a cultura. Dá até ver cultura, velho. É o quê? Afinal, o exemplo que falta. VHS. O exemplo que falta. Olha lá, Instituto Educacional de Monte Alto. Sei lá. Vou dar uma olhada aqui. Caramba. Mano, eu não tinha noção. De verdade, eu não tinha noção que era tão grande. E aqui, ó, ó. Desse lado de cá, ó. Já é ali a arquibancada. Tanto, ó, ó lá, o Adriano tá lá. E aqui é toda a arquibancada aqui em cima de mim, ó. E ó, aqui onde tá os policiais, ó. Eles estão lá. Olha lá pra lá também. Olha. Mano, é extremamente gigante. E todos os vidros estão quebrados. Tem até que tomar cuidado pra não espetar meu sapato. Mas, ó. Um balcãozinho, é, ali não falei, né, mas aqui é a entrada principal, então aqui seria uma recepção, no caso. Aí. Mano, quanto esse lugar aqui é frequentado também é fora de série, porque o tanto de coisa jogada nesse chão. Opa!
Mano, esse lugar aqui tá muito nojento. Muito. Aqui é o banheiro. Então são dois banheiros aqui. E aqui, outro banheiro. Mas tem uns negócios escritos aqui, velho. Olha, tem umas mesas aqui. Caramba, é grande, né? Acho que tentaram lacrar também. Mas não deu muito certo, não. Pior que eu vim pro lado mais escuro primeiro. Tem uma porta ali, provavelmente banheiro. Caraca, uma mesa lá. Nossa. Olha, vai ter lá na frente, ó. Mas eu não sei se eu vou pelo corredor, se eu vou por aqui. Não sei. Aqui é o pedaço que eu passei agora. Acho que eu vou pelo corredor. É, aqui é a sala que eu tava. Tem essa porta aqui. Ai, bati a câmera. Aí, ó. Tem umas lousas ali, ó. Parece lousa. Ó, mais fita. Não sei se eu bati minha câmera. Caraca, mano. Pô, é muito grande. É muito grande aqui, velho. Ó, vai estar lá na frentona ainda. Vamos ver aqui. Tem uns negócios aqui, uns toner parece. É, aqui. Já a porta que eu tava ali. Tem umas coisas aqui, parece que tinha um quadro aqui, alguma coisa de... Não sei se é de energia ou de internet. Mas aqui é aqueles quartos que eu não entrei, ó. É, que eu coloquei a câmera ali só. E mostrei aqui, eu falo que é lousa, ó. Porque tem algumas coisas anotadas, ó. Tem grupo print, relógio de ponto, umas coisas aqui e ali a outra salinha. Eu vou dar uma olhada aqui pra ver. Onde tem umas coisas aqui. É, tem uns documentos, ó, coisa de formatura. Várias coisas de formatura, aqueles canudos de formatura. Ó, documento, é. Aqui, aquelas caixinhas de giza. Nossa, o apagador tá aqui, velho. Nossa, aqui é muito legal, cara. É, mas eu não vou ficar pegando essas coisas, não. Tá tudo muito nojento. É. Não dá pra ficar relando em nada, não, mano. Sei lá, credo, rela nessas coisas aí, Deus me livre. Mas, ó, tem os toner de impressora. Mais coisinha de fita. Bom... Vamos voltar aqui no corredor então, né? Vamos ver pro lado de cá. Vamos ver aqui, aqui acho que é aquele lugar que eu entrei, ó. É, eu entrei lá, ó. Mas ó, tem umas roupas ali, ó, parece. E tem um sapato aqui, ó. E aqui é a carpete, ó. Tudo carpete. Bom, vamos voltar pro corredor ali. Dar um chego até na frente. E talvez isso não ache uma saída pra fora já. Não ache uma saída pra fora, né? Já sai na arquibancada pra dar uma olhada lá. Eu acredito que deve ter alguma saída por aqui. Certeza. Vamos ver aqui. Tem uma outra sala, uma outra entrada, na verdade. Vestiário, talvez? Não, cantina. Olha lá a cozinha, ó. Aqui é a cantina. E aqui, ó, a escada. Não, a escadinha pro lado de fora. Aqui é a cantina. Ah, que legal, hein, mano. Olha. Onde saiu o ranguinho. Legal. Aqui era a pia, talvez tinha um fogão aí em algum lugar. Queria fazer o rango pros alunos.
Fazia não, né? Aqui acho que é vendia, né? Porque é faculdade. Então acho que vendia. Estamos chegando desse lado aqui, que é a parte mais escura agora do lugar. Aqui provavelmente uma porta. E pra cá. Banheiro. Vamos ver esse banheiro. É, aqui era o banheiro masculino, ó. Mictório. Então aqui provavelmente teria um banheiro feminino, é isso? É, provavelmente era banheiro feminino aqui mesmo. Dois lugares de vaso e a pia. Não tem uma mictória, é feminino. E aqui? É, aqui é o corredor. Aqui tem essa outra sala que tinha uma outra porta aqui antes, que foi lacrada. E desse lado já tem uma escada aqui, hein? É, não tem saída pro lado de fora aqui não. Mas acredito que aqui vai até ali na frente. Olha lá, já tá lacrada a porta lá. Tem algumas divisórias e essa escada só leva aqui, ó. Mas tem um corredor ali, ó, parece. Então acho que eu vou subir aqui já, mano. E tem aqui também, né, que tá aberto agora, mas você já sai na escada ali, ó, da arquibancada. Vamos dar uma olhada pra cá, já vamos subir aqui. E cara, esse lugar é estranho, tá? Ó, um carro passando ali. Mas esse lugar aqui é estranho muito, mano. É, aqui era uma plataforma, mano. Agora o que que era aqui é difícil saber, né? É, daqui dá pra ver, ó, tem outra guarita lá. E aquela guarita que eu mostrei, ela fica mais aqui nesse canto. E aqui era uma plataforma zona, em cima daquelas salas que eu tava embaixo. E tem um corredorzão aqui, ó. Caraca, véi. É assombroso aqui, pô. E o ruim é que esse corredor, ele é curvado. Ou seja, você não consegue ver lá na frente. Você tem que ir indo pra ver. Isso que é ruim, é o mais complicado. Aí já tem essas portas aqui. Número 1, número 2, 3. Ah, legal. Aqui é o número 1. A sala 1, ó. Tinha alguma coisa escrita. É. Só uma sala, talvez deveria ser. Olha lá. Olha lá em cima, corujona. Mas é só uma sala, talvez deveria ser. Sei lá. Laboratório de. Da faculdade até. Aí aqui é a sala 2. Que isso? Lença umedecida. A sala 2 é o que? Não sei o que, sala 2. Vamos ver. É, e aqui ficava a lousa. Então era a sala de aula aqui mesmo. Caramba, a sala 3. É, sala 3 aqui, sala 4 e 5. E acho que aqui já chega no final, que é a escada. Acho que é isso. Ó, 4 aqui. É. É tudo salas iguais, né, então. E aqui é a 5 e acaba? Não tem saída aqui, não? Pra cá não, e pra cá? Sala 5. É, sala 5. E aqui? É banheiro. Masculino e feminino, talvez. E aqui fecharam, ó. Então aquela escada que eu vi lá embaixo não chega aqui. É, e é só banheiro, então não vou nem mostrar. Vamos voltar ali naquela escada que a gente tava. Vamos descer, voltar todo o corredor pra ir lá pro outro lado e talvez subir ou até mesmo ir lá na arquibancada lá fora.
Bom, então vamos lá. Agora, voltei aqui na parte principal, que é onde eu entrei, né? Que eu entrei por essa porta. E tem todo esse lado pra cá. E tem aqui a escada, ó. Essa escada aqui, que a gente viu, que eu acho que ela chega até ali só. Ou dali ela tem acesso pra lá ainda. Só vou dar uma olhada aqui pra gente ver como que é, cara. Vamos ver. Eita. Eu vou deixar essa escada pra depois. Vamos dar uma olhadinha aqui embaixo. Pra gente ver como que é. Vamos lá. É, dá licença, lógico. Ah, aqui tem vidro. Aqui tem vidro. Escutei uma porta abrindo. Escutei uma porta abrir lá. Caraca, mano, é meio nojento. Meio não, né? 100% nojento. Ó, sala 7. É 100% nojento esse lugar, mano. A área monitorada por câmera, tá escrito num papelzinho no chão. Aqui é a escada. Já a gente sobe. Outro banheiro, tem mais salas aqui. Outro banheiro. Vamos ver esse banheiro. É, aqui é o banheiro masculino. Tem um mictório ali, ó. Mictório e os cagatórios, ó. Não fume no banheiro, tá falando ali. Favor, não utilizar este mictório, por gentileza, use vaso sanitário. Devia estar quebrado. Tá, porra, esses cabos de aço aqui, velho. Ó. Caramba. Eu, hein? E essa porta aqui? Parece que tinha alguém morando aqui, velho. Ó, parece de ventilador. Ou secador, não sei. Que é vento. Ah, esses barulhos que você escuta de pneu de carro é as viaturas, velho. Aqui é o banheiro feminino. Vamos entrar só pra gente dar uma olhadinha. Como que é? É igual, porém, sem o mictório. É, que nojo, mano. Vou sair daqui. É igualzinho, porém, sem mictório. Aqui. Outra sala. Que sala é? Regras de uso refeitório: desligar tomada e micro-ondas após o uso, limpar restos de comidas da mesa, recolocar as cadeiras, lembre do espaço e a sanidade de todos. Tá aqui refeitório aqui? Oxi, tem um banheiro aqui. Talvez um banheiro pra cadeirante, mano. É, ó. Acho que era. Um banheiro pra cadeirante. Outras salas. Bom, aparentemente as salas vão ser iguais, né? Só vou dar uma olhadinha pra ver se tem diferença de uma pra outra. Porque que nessa aqui, ó, tem umas coisas queimadas aqui, ó. Ou não é queimada, né? Ah, não é assim, ó, a marca de fogo. E aqui? Acho que tem controle do ar aqui, parece? Olha. Tem um controle de TV, parece. Esse outro tipo de controle. Tem uma escova e dois controles de ar. E tem até um negócio de inalação ali, aquele... A pessoa que fica sem ar, né? Tem aquela maquininha lá. Bom, vamos dar uma sequência aqui, ó, nesse corredor, então, pra gente dar uma bizu mais pra lá, daquele lado. Vamos ver. Bastante sala, bastante porta. É, tudo sala de aula, praticamente parecida com aquelas de cima que eu mostrei. Nesse momento, minha bateria acabou, e após trocar, continuei olhando todas as salas até o final do corredor, que por sinal são todas iguais e não vi nada de diferente em nenhuma. E pro vídeo não ficar tão cansativo assim, vamos logo para aquela escada e bora segundo andar. Bom, então mais uma vez voltei aqui nessa entrada de novo e agora sim, de fato, vamos dar uma olhadinha nessa escada. Eu confesso que eu tô meio assombrado com essa escada aqui. Porque tá bem escuro aqui, velho. Mas vamos lá. Vamos cruzar os dedinhos e bora. Pior que tem esquerda e direita aqui, hein? Ai, ai, agora.
Tem pra lá. E tem pra cá. Aqui em cima é silêncio, mano. Sei lá. Ixi, tem roupa aqui, velho. Tem espelho. Agora tá ficando meio assim, hein? Tem cueca, na verdade. Pior que eu tô meio assombrado agora, mano. Esse banheiro aqui. É, aqui é o masculino, a Victoria lá no final. Mas eu tô tranquilo de ficar nesse lugar. Nossa. Esse lado aqui é gigantão. Vai até lá no final, lá. Mais salas. Iguais. Bom, eu vou estar dando uma olhadinha na sala. Se caso houver alguma coisa diferente, aí eu mostro. Se não, é, mano, é tudo igual mesmo. Parece que o final já tá ali. Que susto, acho que é rato. É. Vai ser tudo igual, velho. Tudo. Acho que eu nem vou chegar até o final, então. O final tá aqui. Então pra cá já não tem mais nada. Só tem mais duas salas aqui, ó. Essa e essa. Vamos ver. Né? Normal, e aqui? Aqui é normal também, deixa eu ver. É, normalzão. É, basicamente é isso. Então, esse lado foi isso. Agora, a gente tem aquele meia escada pra lá, né? Da escada pra cá a gente viu tudo. Agora tem da escada pra lá, que tem só um tequinho também, pra dar uma olhada. Voltei aqui no começo. A escada tá aqui, ó. E olha pra ver que perigo isso aqui. Colocaram essa parte aqui, ó, justamente pra pessoa não ir de arrasta pra baixo. Mas, ó, as salas aqui, ó, bem parecidas uma com a outra. Bem parecida. E lá é o final, aonde tá o Adriano lá agora. Aqui o chão, quartinho da bagunça. Nossa. É. O louco, é grande, mano. Quartinho do Harry Potter. Escutou o Adriano chamando alguém? Será que tem gente ali? Nossa, jurei que tinha gente ali, mano. Mas vamos ver, tem mais uma última sala e depois é lá. Vamos ver essa sala aqui. É. Aqui até bem baixo o teto. Mas tem mais essa. Aí depois tem mais esse quarto. E tem ali. Que a gente já vai. É. Ó, aqui tem até uma bota, mano. Perderam as botas aqui. É, e o quartinho aqui é parecido com o de lá. Ah, tinha uma porta aqui? Pra quê? Tinha uma porta aqui, mano. Que doideira. Mas bom. Adriano acabou de passar pro lado de lá. E agora vamos entrar nessa última sala. Poxa, tem uma escada aqui, velho. Uai. Onde essa escada sai? Fez barulho aqui, mano. Nossa, tem uma cadeia ali, parece. Olha lá, uma. Sei lá. E essa escada aqui? Vai pra onde? Não sei onde essa escada sai, não, hein. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui por cima. Tá meio cheio d'água aqui, mas vamos ver. Ué, sei lá. Tem outra escada aqui. Tem uma escada pra subir aqui, velho. Meu Deus. Tem essa aqui descendo e tem essa aqui subindo. Mano, tem essa escada aqui, ó. Só que eu não sei se eu vou subir ela. Eu tô com medo. Bom, mas vamos lá.
Olha isso aí. Uma pessoa veio de vermelho por trás e fez algo, a pessoa veio por cima de azul e fez outro lá. Olha lá. Tá repreendido em nome de Deus, escrito ali. Mano, que lugar macabro. Sério. Dá licença. Tem várias coisas escritas ali, ó. Oxe, acho que eu cheguei na arquibancada, mano. Ainda sobe mais, porque tem mais escada aqui, ó. Mas o que que é aqui? Acho que aqui é arquibancada mesmo. É, aqui é. É, aqui é arquibancada, mano. Mano, outra escada aqui, ó. É, aqui a gente já sai na arquibancada então, velho. Um balcão, sei lá, seria um bar aqui. Outra escada ali, ó. Aparentemente, outra escada. Que susto, viatura. Mas tem mais escada aqui, mano. Ah, tem essa outra que sobe aqui, ó. Tem aquela que desce também. Então acho que aqui, ó, é bem onde tá o letreiro desse lado. E aí tem coisa... Será que tá gravando a minha GoPro? Então vou aproveitar que eu já tô aqui na arquibancada mesmo e eu vou dar uma olhada aqui. Mas olha, nossa. Caraca, mano, olha. Olha o tamanho disso, velho. Tipo, ó, tem arquibancada pra lá. Aí tem arquibancada pra cá, ó. Talvez aqui, ó, seria tipo a parte mais VIP, né? Com cadeirinha e tudo, o restante é só arquibancada mesmo. E aí as viaturas. E ali, ó, é o lugar que a gente vai já já, ó. Que era um sambódromo ali, ó. Ali. Acho que aqui também, né? Tem umas marcações. Não sei o que que era aqui, velho. Mas sei lá. Bom. Vamos voltar aqui então. Que eu quero, pelo menos daquele lado ali, eu quero tentar terminar aquela escada subindo. Ah, é banheiro. Então aqui dentro é banheiro embaixo aqui, ó. Então tem um banheiro feminino aqui, ó. E lá do outro lado é o masculino. Ali, ó. Masculino. Mas vamos ver aqui, mano, essa escada. Eu vou tentar subir ela, velho. Vou tentar subir muito essa escada. Até pra ver onde vai. Opa! Olha aí como que, ó. Tem mais coisa pra lá, velho. E acho que tem mais escada aqui, ó. Escutei passo.
Acho que aqui é a sala de transmissão. Onde o narrador fica. Acho que ali é a sala que o narrador fica. Eu tô falando baixo porque eu tô com medo agora. Tô com muito medo. Aqui é um banheiro. E aqui? É. Aqui é a sala que eu acho que o comentarista ficava. Acho que o comentarista ficava aqui, ó. E olha a visão. Bom, pra lá não vou mais não. Então vamos voltar. Ainda tem como subir mais, mano. Tem como subir mais. Oi, tem mais escada ainda. Ah, não vou subir mais não, velho. Na moral, não vou subir mais não. Eu acho que tem alguém ali, velho. Eu acho que tem. Tenho quase certeza que tem alguém aqui. Já vou sair por aqui, ó. Por aqui eu já saio na arquibancada e já saio fora, mano. Já saio fora. Tá? Porque eu acho que tem alguém aqui, velho. Tá correto. Tem alguém aqui em cima. Bom, vamos saindo aqui e vamos ver pra onde a gente passa, deixa eu ver. Eu acho que tem como sair ali embaixo. É. Ou não, né? Ou mais fácil ir por volta. Bom, vamos dar a volta. Ai, caraca. Tô gelado agora. Pior que eu tô muito longe, mano. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu tô, sei lá, apavorado. Por quê? Onde eu vim? Ah, não, é aqui, ó. Nossa, moei meu tênis por dentro. Moei tudo, meu pé. Eu escutei barulho. É aqui, é aqui. Bom, ó, e aqui é toda a arquibancada que eu tava ali agora. E lá em cima, lá, ó, lá é a cabine de transmissão que eu tava, onde tem as cadeirinhas. E olha o tamanho desse lugar, cara. E quanta subida aqui, ó, que tem. E aqui embaixo é do lugar que eu tava andando. Aqui embaixo. Mano, muito da hora aqui, muito grande, pô. Grande pra caramba. Sério. Caraca, tá maluco, velho. Olha o tamanho disso.